Bom dia, rapaziada. Tudo bem com vocês? Lelo Pet na área, começando mais um vídeo pra vocês. Olha o gatinho aqui, ó. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Eu tô ótimo, graças a Deus. Depois de alguns, muitos dias, voltei a puxar esse beat. Infelizmente, tava muita correria, pessoal. Não tava conseguindo administrar. Mas o trato sempre o mesmo, tá? Nunca vacilei no trato. Só dei uma paradinha mesmo nas puxadas, né? Mas agora eu tô voltando. Os passarinhos tá meio parado. Mas graças a Deus o fogo continua, porque uma boa alimentação sempre, né? Como eu falo pra vocês ali, ó. As duas farinhadas ali, ó. Prêmio de mamão, proteínas e mel. Muita gente fica perguntando: ah, Léo, onde é que eu compro essa farinhada? Lá no lojão do Papacapim, o link vai estar aí abaixo na descrição. Eles enviam para qualquer lugar do Brasil. E também tem várias outras regiões aí. Aqui em Pernambuco, também tem em Natal, em Alagoas. Depois eu vou passar para vocês lá no meu Instagram. Então acompanha lá o Instagram, beleza? O camarada tem que vir acordar ele, pô. Bom dia, meu querido. Bom dia, caralho. Meu nome agora é Zé Pequeno. Deu a O bicho já acorda bravo, porra. Ei, porra, cadê Harris? Cadê Harris? Ele tá dormindo o passarinho dele agarrado. Ah, está chuco. Vendo ali, ó. 10h30 da manhã, é hora de passear com esse bicho, meu amigo. Cuida. Meu irmão, tem vida. Tem vida mais cara, viu? Mas não presta, não. Acaba aqui, ó, o Cibitinho tá lá embaixo cantando. O Cibitinho do meu parceiro Douga também tá ali no poste. E é isso aí, papai. A gente tá esperando o Harris aqui, mas Harris só Jesus na causa. Pra acordar, o homem tá baleado. Não é assim mesmo. A brincadeirinha tá por aqui, ó. Cibitinho cantando lá embaixo. Vamos ver se os meninos chegam. Eu acho que eles não vão vir, não, porque o menino tá preguiçoso, que só a bexiga. Só eu que tô na disposição aqui, porque eu acordei de manhã. Já comi logo uma colherada de proteínas e mel, aí tô no fogo e tudo, ó. Tá bem. Até minha barba cresceu aqui, não tiver barba, pode comer a farinhada de Lelo, que brota barba na aqui, ó. Cresce até barba, meu amigo. Esse cuida, menino. Esse gosta, ó. E eu tô em muda, pessoal, tô em muda. Meu cabelo tá ficando azul. Isso é a nova farinhada do canal. Quem quiser... A Blue Stone. Deixa os pelos e as penas azuis. E fica azul mesmo, não fica azul, fica vermelho. Tem isso de... Tem isso não, cuida. Olha, tô preparando, viu? Que esse bicho ali vai ser pra campeada. Tô preparando. Calma que o negócio vai ser louco na campeada com esse passarinho. Sem pescoço, tá saindo de muda. Ainda tá com as penas crescendo. Majó também tá saindo de muda com as penas crescendo. E é isso aí, galera. Vamos devagarzinho, esperar os passarinhos enxugar a muda pra gente começar a puxar de novo pra levar aquelas duas máquinas pra campeada, né? Que tem campeada de mata pra gente fazer, tem campeada de rua, tem campeada até num sítio aí de um caboclo aí que é cheio de passarinho lá, a gente vai lá fazer uma campeada top. Por enquanto, uma puxadinha de rua já tá de boa, sem forçar muito o pássaro. Dando tempo pra ele cantar, sem precisar colocar uma gaiola junto da outra ali, ó. O meu tá lá embaixo e o de Douga tá aqui, ó. Aí fica assim, o passarinho pra arejando devagarzinho pra depois, ó, colocar pra arrepiar o cabelo, né, meu amigo? E é isso aí, papai. Tamo junto. Deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. A gente tá voltando devagarzinho, mas já já vai ter vídeo quase todo dia feitinho antigamente, tá, pessoal? Isso aí, tamo junto. Tamo aqui, uma puxadinha de leve. Tem que arejar os bichinhos, os passarinhos, né? Aí, a canta que nem morcega ela tá agora. Thank you.
O negócio é trato, pessoal. Trato. Saúde o passarinho tem, viu? O bicho tem saúde, meu amigo. E é só bitola, não é aquele canto de passarinho frio disparando, não. O bicho bate só na cara, meu amigo. Comer uma farinhadinha. Pra dar aquela boa energizada, né? Olha esse bicho tão louco, hein? Tamo aprontando pra ir pra campeada, hein? Tamo aprontando pra ir pra campeada. Cuida, cuida. Vamos lá. Aí a cara da fera. Essa cordinha foi feita com as próprias mãos dele, viu, pessoal? O que, Douglas? Essa cordinha foi feita com as próprias mãos. A corda foi a gaiola também, pô. Ah, Douglas derrubou o potinho, ó. Opa, aí, que ordem. Tá brincando, hein? Opa. Já tem ciúme da cordinha dela. Ali é máquina, hum? E esse coquinho foi tu que fez também, Douglas? Foi? Foi? E o doce? Também. Pé de goiaba aqui, casa tudo. Tem pé de goiaba? Tem. Então, galera, tô aqui na puxada com o meu cibito e meu amigo Douglas me fez uma proposta aí que eu não pude recusar, né? Acabei de comprar um negócio aqui a ele. E calma, espera aí que já já eu vou mostrar pra vocês o que foi que eu comprei. E é uma coisa que eu tava querendo já há algum tempo, né? E graças a Deus ele quis disponibilizar pra mim. Eu vou comprar, né, meu amigo? Que o que é bom, o cara tem que levar pra casa. Cuida, já já eu mostro pra vocês aí. Agora sim, papai, tá aqui, a galera. A novidade aqui, ó. E aí, galera, o que vocês acharam aí, ó? Tá trabalhar demais, viu? Tava querendo demais essa galinha, pessoal. E eu acho ela muito invocada, pô. Tu é doido, é? Pra gravar um videozão de campeada, louco. E aí, o que foi que vocês acharam? Cuida, rapaziada. Tá na mão do pai agora, hein? Valeu aí, grande Douglas. Mas tu fez essa galinha com as tuas próprias mãos? 100%. Tu é mais tabaco do que eu ainda, bicho. Na moral, mano. É bom que ainda vem com o que? Isso aqui é proteínas e mel, hein? Eita. Essa proteína é mais grande. Vou trazer. Tem uma garfinha que eu trouxe, que eu guardei pra tu lá, bicho. É isso aí, galera. Vim dar uma puxada com o meu cibi. Acabei levando para casa uma coisa que eu queria há bastante tempo, que é essa galinha de campear. Para querer ela por muito tempo, viu? Mas graças a Deus, meu amigo Douglas aí cedeu ela para mim. Ainda veio com a cordinha aqui. Aquele fake. Obrigado aí, meu parceiro Douglas. Você é diferenciado, viu? Tamo junto. É nóis. Valeu, falou e fui. É, galera, tô indo embora agora com a minha galinha aqui, ó. Nada que um bom trato e uma puxada de manhã cedo. De manhã cedo não, porque comer puxada de 10 horas da manhã, culpa desse garotinho aqui, ó. Eu só acordei porque tu ligou pra mim, senão eu tava nem aqui ainda. Tem que vir acordar os amigos mesmo, valeu aí, ó. O presente tá aqui, é nóis, vamos pra casa agora. Esse bidinho tá chegando devagarzinho, a galinha pra ele campear já tá aqui, é nóis. Valeu, Douglas, tamo junto, pai. É nóis.